Valendo! 100 dólares no CSGO.net. Vamos ver quem vai levar essa bagatela usando o cupom MAGO. CLAYRP. Aí, guys, já pedi aqui Steam sem Steam Guard pro menino. Ele vai mandar aqui pra mim no sussurro. Ganhou 140 doll no CSGO.net. Já foi 4. 4 erros. Tu tem Steam Guard no seu celular, pelo menos, Clay? Não. Então não tem como você ganhar o sorteio de qualquer forma, Clay. Eu não consigo solicitar. Tipo assim, você profitando, eu não consigo retirar o seu prêmio. Vamos lá, próximo. Não tem o que fazer, guys. Eu sinto muito. Eu tentei presentear o Clay várias vezes. Só que não deu, pô. Vamos lá, próximo. Eu tentei, guys. Eu tentei presentear ele, mas não tá dando. Tem que ter Steam. Básico. Tem que ter Steam, Steam Guard, senha, bonitinho. Snyder WG. Você tá aí, Snyder? Tempo. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, não está. Leozinho PG. Tempo. 30, 29, 28, 20. Opa. Leozinho, você tem Steam, senha, Steam Guard, tudo bonitinho. Você tem? Tenho. Maravilha. Estou aqui na conta do Leozinho. E vou depositar aqui agora para ele via PicPay usando o cupom MAGO. Cupom MAGO. Opa. MAGO. Cupom MAGO que dá 40% de bônus no depósito. Vou depositar 100 doleta para ele, que vai virar 140. E vamos lá, guys. Vamos ver o inventário dele primeiramente. Primeiramente, ó, global. Global. Ele... Ó, ele não tem faca, não tem luva. Mal tem skin, tem muito adesivo. Então vamos em busca da faquinha e da luvinha para ele. A gente quer uma faquinha de até 100 doll. Uma faquinha de 100 doll, a gente já fica feliz. Uma Shadow Case Hardened, a gente fica bem contente. 3 vezes 1%, depois a gente vai jogar 20% nela. Empurra a faquinha no Leozinho. Bora, Leozinho, é hoje que tu vai sair com essa Shadow Case Hardened, irmão. Fé em Deus. 3. É agora, clã. É agora, clã. Toma a faquinha, Leozinho. Toma. Ai, meu caceta. Tá lá. Tá lá, tá lá. A faquinha dele já veio. Ih, essa faca não tá disponível. Essa faca em questão não está disponível. Vamos fazer o seguinte. Tem algumas luvas disponíveis aqui. O que a gente vai tentar fazer? A gente vai tentar pegar outra faca. Se por um acaso não der pra pegar outra faca, a gente vem aqui e pega uma faca. Agora, se a gente conseguir pegar outra faca, a gente vem aqui e pega uma luva. Eu acho que já fica interessante. Vamos lá, eu vou colocar aqui agora 90 doll. Tentar pegar pra ele essa paracorde. Legal. Mesma estratégia, 1%. 1%, 1% de novo, 1%, 1% de novo, e agora empurra, clã, agora empurra, 20. Tá lá! Conseguimos a faca e a luva, né? A faca e a luva. Eu vou pegar essa hand wraps aqui, que vai combinar legal. Essa hand wraps aqui vai combinar legal pra caralho. Conseguimos um kit faca e luva pro inscrito. Essa luvinha aqui em questão tá dando erro. Queria já conseguir pegar ela, mas no pior das hipóteses, ela volta pro site e a gente pega de novo. E vamos tentar pegar de novo aqui, velho. Veio! Legal, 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 legal. Tava dando erro, mas agora deu certo, pô. Guys, faquinha mais luvinha. Ou melhor, faquinha mais faixas. Eu amo a luva faixas, eu amo. De paixão. É um kit verde, né? Um kit verde. Uma faca para acorde, uma luvinha wrapped. Mano, vai ficar lindo. Já vou até abrir aqui o CS pra gente ver como vai ficar o kit dele. Que vai ficar um kit sensacional, sem dúvida alguma. Opa, já chegou alguma. Chegou a luva, ela veio bem desgastada. Ok, ok, tá ok, tá ok. Agora tem que vir a faquinha. Tem que vir a faquinha naquele pique. A luvinha vale 500
R$517. A gente depositou mais ou menos R$535 aqui na conta dele. A luva já pagou o depósito. E a faca veio de puro lucro. A faca veio de puro lucro. Já lembrando, se você quiser depositar no CSGO.net, deposita usando o cupom MAGO, que ele te dá 40% de bônus. Além disso, usando o cupom MAGO, você participa desse sorteio de 6 kits faca mais luva, no valor total de R$26.000. E para participar, é a coisa mais fácil do mundo, é só depositar aqui no CSGO.net. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. No caso, o Leozinho vai ter 100 chances de ganhar, porque eu depositei $100 na conta dele. Então eu ainda profitei na conta dele e ele ainda vai ter a chance de ganhar esses kits maravilhosos, que vão ser 6 vencedores diferentes. Float 039 tá praticamente uma field tested, né? Maravilhosa, velho. Olha o pattern. Eu nunca peguei uma skin com pattern 1. Eu nunca peguei uma skin com pattern 1. Vocês já tinham visto? Vocês já tinham visto alguma skin pattern 1? Opa. 554, mano. A gente lucrou mais de R$1.000 aqui na conta do inscrito. Vamos ver agora aqui a faquinha dele. Caralho, irmão. Float 016. Tá praticamente uma minimalware. Mano, maravilhosa. Maravilhosa. A gente ganhou a luva pattern 1 e a faca float 0.16. Sensacional, velho. Parabéns, viu, irmão? Parabéns. Eu espero que você tenha gostado muito. E lembrando aí pra todo mundo, quem quiser depositar no CSGO.net, deposita usando o cupom MAGO, M-A-G-O, e você ganha 40% de bônus no seu depósito e ainda participa do sorteio mensal de R$26.000 em facas e luvas para 6 vencedores diferentes. Vale a pena participar. Vale muitíssimo a pena participar, fechou? Então corre lá, csgo.net, cupom MAGO, M-A-G-O, MAGO. Me dejas en visto, crees que te voy a perdonar. Tú me jodiste la vida, y ahora te voy a celebrar. Y todos los años contigo, parece que yo lo...